will sing about me. Promise that you will sing about me. I said when the lights shut off and it's my turn to settle down, my main concern. Promise that you will sing about me. Promise that you will sing about me. Não vou ter tempo de treinar os cenas, né? Porque são profissionais, treinam durante o dia. Nós não temos nenhum regime especial, mas a indicação que pelo menos eu tenho é que posso falar assim esporadicamente, depende das disciplinas, a disciplina tem mais facilidade assim para ir treinar os cenas. Estou um bocado nervoso porque é assim que me mudaste de escola, primeiro dia, não conheço ninguém, não conheço turma, ninguém, zero. O rapaz lindo, para ele papar, só que eu não como sopa, e a minha colher. Acho que a pessoa que me apaixonou pelo basquete foi a Candace Parker. She is one of five players who has won multiple MVPs. Parker, oh, the block shot by CP! Sempre tivemos a figura de Tisha também em Portugal, que eu acho que é uma figura muito importante e que acho que não tem o devido valor. Eu sempre gostei mais basquete feminino por ser mais. Não é que seja tipo, mais inteligente que o masculino, mas como não tem as capacidades físicas exuberantes que conseguem utilizar outras coisas, as leituras e assim. Engraçada. A minha mãe criou um nome estranho, então foram à lista dos nomes que se pode dar e começaram pelo A e pronto, gostaram do Apolo. E uma curiosidade é que o filme favorito do meu pai é o filme Troia e tem o tempo do Apolo. Então comecei a ser na J-Code. Minha mãe foi jogadora, então ia lá dar treino e eu ia para o pavilhão. Então eu não tive uma idade certa para começar, estás a ver? Eu sempre tive um pavilhão. O meu sonho é chegar à NBA, isso é óbvio. Pronto, quando chegar lá, por causa da vida feita, né? O meu sonho é chegar à NBA. Também gostava de jogar a Euroliga, assim, mas NBA é o topo, é o sonho. E a minha mãe costuma dizer muito uma frase que ela diz definindo que é o sonho comanda a vida. E pronto, acho que é trabalhar para isso e. É NBA, mais nada. Must be